O Aquatica Orlando revelou a data de estreia de sua mais recente atração, Tassie's Underwater Twist, marcada para 15 de março. Esta experiência promete transportar os visitantes para a Shark Bay, na Austrália, onde poderão deslizar por um vibrante mundo subaquático digital repleto de vida marinha. Com a oportunidade de apreciar arraias, baleias, cardumes coloridos, uma variedade de plantas marinhas, tartarugas e até mesmo tubarões,